Meu nome é Wagner Souza, sou trompetista e eu queria falar um pouco desse trompete aqui, que é um Adams A4, é o trompete que eu uso. O A4 é um trompete holandês da série Custom. Ele é um trompete todo largo, ele tem uma campana um pouco maior também. O lead piper e os capelotes são reforçados, muito bem acabados. Os pisos são muito bons, a máquina é muito boa, muito precisa. Afinação quase perfeita, assim, muito bom mesmo. Esse trompete é ideal para quem faz música instrumental, segundo trompete, solista. Ele tem um som bem característico, um som escuro, encorpado, bem legal para fazer música instrumental. Para quem não conhece, vale a pena conhecer os instrumentos da Adams, realmente o nível de qualidade está muito alto. E não só o A4, mas os outros modelos de trompete também. Vale a pena.